Salve galera! Se inscreve aí no canal, deixa o like e não se esquece de compartilhar o vídeo com os amigos. Salve, salve nação rubro-negra! Aquele abraço para você mais uma vez ligado na nossa programação ao vivo aqui na Fla TV, direto do Ninho do Urubu, nessa quinta-feira de reapresentação do elenco do Flamengo. O time se preparando para a grande decisão do Campeonato Carioca. Teremos Fla-Flu. E aqui ao meu lado hoje, nesse Resenha do Craque, nada mais nada menos do que o jogador que foi o artilheiro da última partida, vitória por 3-1 diante do Vasco da Gama, autor de 2 gols. Atual rei da América, eu não tenho mais adjetivos pra chamar esse cara aqui na Resenha do Craque. Pedro, prazerzaço estar com você aqui mais uma vez. Pela primeira vez, depois do prêmio de rei da América. E essa coroa aí, é pesada ou não é, cara? É um prazer poder mais uma vez estar aqui com você, com vocês da Fla TV, com toda a nação também. É muito feliz, né, com esse prêmio conquistado. Acredito que foi uma marca pra mim muito, muito importante também, muito gratificante poder receber esse prêmio. E só tenho que agradecer a Deus por tudo que eu venho vivendo nesses últimos tempos aqui no Flamengo. Espero poder conquistar mais e mais coisas aí pelo Flamengo, mais títulos, mais títulos também individuais que saem automaticamente, né, com bom desempenho do grupo. Então espero poder cada vez mais tá evoluindo. Isso que a gente falava aqui antes de entrar no ar, né? Cada vez que eu te encontro, os números aumentam, melhoram, quer dizer, o Pedro não tem limite com a camisa do Flamengo, que bom pra gente. A média esse ano, Pedro, tá de mais de 1 gol por jogo, são 13 gols em 12 jogos até aqui na temporada 2023. Eu tava vendo seus números do ano passado, era uma média ali de 1 gol a cada 2 jogos, foram 29, né, sim, ao total no ano. Já tem 13 esse ano em 3 meses. Tem esse objetivo de bater esse número em 2023 e, consequentemente, ajudar muito o Flamengo dentro de campo? É, eu acredito que tá sendo o melhor início de temporada assim aqui dentro do Flamengo, né? É o momento que eu tô podendo começar a temporada de titular. Nos outros anos eu não tive essa oportunidade de começar assim no isolamento. Então tá podendo ser um ano muito, né, um começo de ano muito bom para mim. Como eu sempre falo, eu procuro evoluir no dia a dia, no treinamento, também me cuidar ao máximo para poder estar aumentando, né, esses números, né, poder tá dando o meu melhor dentro de campo junto com meus companheiros. E é gratificante poder ver, né, esses bons resultados e cada vez mais buscando evoluir. É isso, e os resultados estão vindo, os números do Pedro são realidade na temporada 2023, e a gente viu isso, né, gente, na última partida. A excelente vitória, importante vitória do Flamengo, 3-1 diante do Vasco, a classificação, consequentemente, a mais uma decisão de Campeonato Carioca. Vamos buscar o 38º título na competição, e a gente começa a ver agora aqui na tela da Fla TV alguns lances dessa partida, a maioria, obviamente, envolvendo o Pedro, que foi o cara do jogo. 2 gols e 1 assistência. Essa movimentação aí, acompanhando a corrida do Ayrton Lucas, que tá voando também na temporada, né, Pedro? Tá muito bem. Aproveitou ali o corte da zaga e chapou pro gol. Comenta esse lance aí. O Ayrton, como sempre, rápido ali. Quando eu vi ele arrancando, eu falei, vou pra trás aqui que ele vai passar voado. Ele tentou fazer um drible ali, pôde sobrar a bola ali pra mim. Eu não pensei 2 vezes, já pensei em bater pro gol, né? Teve o desvio ali também, que me ajudou um pouco. Mas pudemos abrir o placar ali, né, pra classificação, né? É isso, importante sair na frente, e só saiu o gol porque você acompanhou uma jogada. O Ayrton Lucas, que tem atuado muito bem, tem sido muito rápido. E a jogada, a roubada de bola do Matheus França, ele é muito esperto nesse tipo de lance, né? E o pênalti, consequentemente, né, a essa altura do jogo aí, quando você pegou essa bola e conseguiu converter. Mas antes, você pensou em, pô, esse golzinho saindo agora, talvez é a tranquilidade que a gente precisa, porque dentro do jogo o adversário havia crescido também, né? Sim, estava sendo um jogo muito, né, difícil, muito complicado. Acredito que na primeira partida a gente fez uma partida melhor, né? Esse segundo jogo não foi tão bom assim, mas nesse momento, né, que o França entrou, falei para ele ir para dentro mesmo, porque eu percebi o adversário um pouco fadigado, um pouco cansado, e ele entrando ali no segundo tempo entrou muito bem. E pôde, né, resolver também ali, né, nesse lance aí que ele deu a arrancada. E esse segundo gol saiu num momento muito importante. E aí o terceiro, naquela esperteza, naquela malandragem, tem que estar ligado no jogo o tempo todo. E um detalhe, hein, cara, arrancada do Ayrton Lucas, depois de mais de 40 do segundo tempo, saindo atrás e chegando na frente do zagueiro. Só ele mesmo pra chegar ali, né, 40. Já no final do jogo, pensei, eu olhei e vi o Ayrton Lucas, eu falei, vou jogar lá na frente. Não deu. Ser muito feliz também na finalização, e foi um belo gol ali do Ayrton. Com certeza, é um cara que performa muito com esse tipo de característica nos treinos. Dá pra perceber que o beijinho, como vocês chamam, né, na amizade, ele é um cara que tem essa característica como principal forte dele mesmo no futebol dele, Pedro?
É, com certeza, né? É um cara muito rápido, muito veloz mesmo. Ele sabe da capacidade que ele tem, né? Então ele leva muita vantagem quando ele dá o tapa assim na frente, né? E a gente sabe disso e é sempre bom poder ter um jogador como o Ayrton no grupo. A gente está vendo agora algumas outras jogadas, né, durante esse clássico. Essa aí, você não acabou não pegando Isso. tão bem nela, né, mas a construção foi interessante, com a Sim. participação ali do Gabi, também do Arrascaeta, e mais uma do Ayrton Lucas para o Arrascaeta ele te É. servindo, e o Gabi, se tivesse um pouquinho mais equilibrado, essa Sim. jogada em si, Foi uma esse é um jogada golaço, muito né? bonita. Participou ali de todos no ataque ali, né? A gente sempre procura um ao outro ali na frente e quase saiu o gol do Gabi ali. É isso. Agora, como é que está a sua expectativa para um encontro, para esse encontro da decisão, né? Mais dois clássicos diante da equipe do Fluminense, time que também vem fazendo uma boa temporada. Tem um grande artilheiro lá do outro lado também. Já enfrentamos nesse campeonato, perdemos esse primeiro compromisso na fase de classificação, mas como é que está o sentimento seu, particularmente? O que que você sente do grupo também para essa grande decisão? O resultado do Vasco elevou o moral para a gente ir com tudo para essa decisão? É claro que vencer um clássico é sempre importante, né? Sabendo a dificuldade também da final, né? Vai ser uma final muito difícil contra um time que joga, né, um futebol muito bonito, né, que é o Fluminense, mas a gente vem trabalhando, vem, né, procurando evoluir a cada treino, a cada semana, e tenho certeza que a gente vai entrar para dar o nosso melhor para conquistar o título, né, que é isso que o Flamengo vai entrar para vencer, né, e sabendo que vai ser um duelo muito difícil. Essa dificuldade, assim, o que que você destaca e, obviamente, o que que você acha que o time pode, nesse período que teve a mais até de treinamentos, antes dessa decisão, trabalhar para poder evoluir e chegar na ponta dos cascos, assim, para esse jogo, Pedro? O que que, no seu sentimento, você acha que dá para ajustar ainda mais para a gente chegar e realmente com aquele futebol que a gente conhece desse elenco do Flamengo, sabe que os jogadores têm capacidade de desempenhar? É, a gente vem trabalhando com o Vitor ele para né, no dia a dia, na semana para buscar evoluir, para buscar né, a cara que o Vitor Pereira quer e a gente se dedica o máximo para cada treino, para cada jogo mostrar a evolução, né? A gente procura dar resposta a cada jogo, né? A gente sabe que o time do Fluminense é um time que procura ter a bola bastante, então vamos precisar de todos ali também na marcação desde o ataque até a zaga e o time está unido, está focado, né? Estamos empenhados para buscar esse título do Carioca. Falando um pouquinho mais de você, a gente vai encaminhando nossa resenha. Aliás, resenha do Pedro, né? Porque eu lembro que ano passado você fez 4 gols, 3 gols, chegou à marca de 50 gols com a camisa do Flamengo e o ano mal começou, você já tem 83. Quer dizer, faltam só 17 para o gol 100. Com certeza vai vir esse ano. Se a média continuar assim, vai ter o resenha do craque do gol 100 esse ano ainda. Te surpreende, de certa forma, Pedro, esses números, a gente sabe que você trabalha para isso, obviamente, mas você sente um cara até fica surpreso com tudo de bom que acontece cada vez que você com essa camisa do Flamengo, porque deu muito certo esse casamento, cara. Eu falo como torcedor mesmo, assim, agradeço por você jogar pelo nosso time, cara. Às vezes eu paro para olhar os números assim e fico muito muito feliz, né, de poder, como eu falo, né, de coração, que a cada dia eu realizo um sonho aqui no Flamengo de criança, né, e poder participar, né, profissionalmente dentro de campo e mostrando, né, bons números com essa camisa para mim é gratificante demais. E eu procuro cada dia, como eu falo, evoluir, crescer e buscar fazer mais e mais gols aí com essa camisa. Mas é gratificante demais, só tenho que agradecer a Deus também que sempre me deu força no momento difícil e hoje podendo, né, usufruir desse momento bom aqui com essa camisa. A galera segue participando conosco aqui no chat. A Aline Cristina de Souza está falando aqui para você, ó. Pedro, você é fera. Deus te abençoe demais. Amém. Maria Obrigado. Ribeiro, Pedro e vários corações aqui em preto e vermelho. Enfim, Fabiana Reis, orgulho desse Pedro, coração em preto e vermelho. Esse é o sentimento do torcedor pelo nosso Penaino. A live tá boladona hoje, porque já teve treino de manhã, tá dizendo aqui o Lep Calme. Teve treino de manhã, agora tá tendo resenha do craque com o Pedro, o nosso camisa 9 e artilheiro dessa temporada 2023. Agora, artilheiro por artilheiro, nosso elenco também tem outro, que é o Gabi, né? É um cara que tem feito uma dupla contigo ali e nesse ano, nessa temporada 2023 até aqui, vocês têm juntos 62, quase 63% dos gols do time. Cada vez mais vocês têm se entrosado, você tem sentido isso? Porque Sim. o Gabi. Ele foi perguntado uma vez, né, sobre ter mudado de posição, jogar menos centralizado para sua entrada no time, e isso fez bem para ele também. O que que você fala em contrapartida também? Te ajuda? É uma das grandes duplas que você teve até aqui na carreira. O que que você pode falar sobre Pedro e Gabi? Ah, com certeza, né? A gente procura sempre uma outra ali dentro de campo, né? Procura evoluir, conversar ali junto de movimentação,
né? Quando um sai, o outro faz a função ali de 9 e vice-versa. E o Gabi é um jogador muito inteligente também. E a gente procura sempre, né, tá fazendo gol também, que é importante para o Flamengo. E eu fico muito feliz e gratificante também jogar ao lado dele, que é um jogador, né, diferenciado. E só tem a crescer a cada jogo, né, e procurando um outro ali para dar uma alegria para a nação. Voltando ao assunto do início da resenha, a gente já está encaminhando aqui para a nossa reta final da resenha do craque, mas eu lembro que lá no vestiário de Guayaquil, quando a gente tinha acabado de ser campeão, você tinha ganhado ali o prêmio de melhor jogador da competição, né, o prêmio dado pela Conmebol. A gente brincava, ó o Rei da América aí, ó o Rei da América aí. E o prêmio Rei da América, que na verdade é uma eleição do jornal É o País, acabou confirmando tudo isso que a gente... Eu vou falar a verdade para você, cara. Na semifinal eu já sabia que você era o Rei da América de 2022. Como é que foi para você? Para os seus parentes, familiares, as pessoas que te apoiam? Eu não sei onde você estava ou o que estava fazendo no dia que chegou a notícia. O que você pode contar um pouquinho desses bastidores aí, desse momento, mais um momento marcante na sua carreira? Né? Ah, foi uma realização de um sonho, né? Poder atingir essa marca, né, de Rei da América. Foi uma temporada muito, muito boa, muito feliz para mim, né? Eu acredito que a partir do meio do ano, né? Que do início para o meio do ano foi um momento difícil que eu tive aqui dentro, né? De momento de repensar e, pô, será que vai dar? Será que não vai dar? E graças a Deus ele me deu muita força, Deus me deu muita força para ter sabedoria naquele momento, poder, né, voltar a ser que eu sempre fui. Então, eu treinando, eu batalhando para atingir as metas que eu tinha aqui no Flamengo, eu pude ter um ano maravilhoso, uma Libertadores, que a gente conquistou a Copa do Brasil também. E ser coroado com esse prêmio, para mim, foi gratificante, para minha família também. E é uma realização de um sonho que a gente teve. E espero poder conquistar mais e mais coisas aqui com essa camisa. Isso que eu ia te perguntar. Realizou o sonho individual, coletivo, grandes metas. 2023 agora, qual que é o próximo sonho do Pedro? Que a gente está aí às vésperas de uma decisão do Carioca, mas dia 27 agora também tem Copa do Brasil sorteio da fase de grupos da Libertadores, e os desafios continuam vindo, né? Não param. Com certeza, né? A gente no futebol tem que estar sempre, né, procurando atingir os objetivos, né? E acredito que com esse elenco do Flamengo a gente tem que buscar sempre o título e trabalhando, né, com humildade a gente vai buscar isso esse ano também, conquistar os títulos que a gente tem para disputar. O objetivo coletivo é sempre maior, mas o Pedro hoje, com os números que já alcançou, ele entra numa Libertadores, num Brasileirão, pensando em ser o goleador da competição? Ah, eu penso mais, como eu falo, né, sempre no coletivo primeiro, né, o gol ele vai sair naturalmente, ele vai ser, né, natural ali, né, com bom futebol, apresentado por todos, e acredito que o principal objetivo são os títulos e os prêmios individuais são detalhes e saem naturalmente com o bom futebol que a gente apresenta. A gente tem números do Pedro nesse último compromisso do Flamengo, a vitória por 3-1 diante da equipe do Vasco da Gama, lá 2 gols, tudo isso com 5 finalizações, quer dizer, precisou de 5 chutes para fazer 2 gols, 1 assistência, aliás, você já está encostando no Mateuzinho, hein? Avisa lá que você já está com 3 assistências na temporada, uhum. O Mateuzinho é o líder, nesse quesito na equipe do Flamengo tem 4, uhum. Ou seja, você é o artilheiro, está quase virando também o maior garçom da equipe. Passes certos, 18, 78% de aproveitamento nesses passes, tudo isso em 90 minutos jogados, você está acompanhando ali também o mapa de calor do Pedro, que se movimenta, aliás... Tem que se movimentar e tem que ajudar na marcação, né, cara? É uma coisa que o Mister pede pra vocês, porque dá pra perceber que muito ele tentou alguns atacantes mais soltos em determinados momentos pra poder fazer aquele abafo, ele gosta disso, né? Abafar a saída de bola do adversário. Como é que é pra você, com sua característica, Pedro, desempenhar essa função? Ele pede? Sim, o Mister sempre pede, né, pra todos estarem participando ali da marcação desde o ataque. Quanto para atacar também os zagueiros participarem do jogo, o Santos também na criação, e acredito que é a função de todos ali também defender, e isso é bom, né, o futebol do jeito que está sempre evoluindo, precisa de todos ali na marcação e a gente se empenha o máximo também para ajudar, né, a parte defensiva ali do Flamengo. Agora sim, a reta final aqui do nosso Resenha do Craque, a gente vai rodar uma imagem do Pedro comemorando com o Ayrton Lucas, lá no Maracanã, abraçando o beijinho, agradecendo, né, a partida que fez também o Ayrton Lucas, tá ali o Mateusão, o nosso time agradecendo a torcida. O que você espera aí desse clima de Fla-Flu de Maracanã para esses 2 últimos jogos do Campeonato Carioca? Aproveita e já faz uma convocação, a torcida do Flamengo não precisa convocar, é bem verdade, mas dá um recado para a nação aí a essa altura da competição,
É para poder dimensionar também a importância dessa força que vem das arquibancadas e que eu não tenho dúvida que se eu fosse jogador de futebol, olhasse ali para trás e visse aquela galera, irmão, não tem como não... Não, fica tudo arrepiado. Exato. Vai convocar mais uma vez, né, a nação para essa final, nem precisa, né? Acredito que, como sempre, vai tá lotado e a gente conta com o apoio de vocês, que é sempre fundamental e muito importante para a gente ali no campo. E, claro, a gente vai procurar retribuir esse carinho, essa torcida dentro de campo, dando o nosso melhor para... Se Deus quiser sair com esse título aí. Tá certo, Pedro. Ó, dois registros aqui. A galera te mandando aquele abraço, aquela força. Antônio Everaldo Moraes. Pedro, sou muito seu fã. Moro em Manaus. Que continue dando alegrias à nação rubro-negra. Fica aquele abraço pra você. Rebeca Alves Dias. Joga muito, craque Pedro. Amo você. Muito obrigado por jogar no Mengão. É a galera. E são várias as mensagens aqui. Se a gente for ler, vai ser só um resenha das mensagens pro Pedro. Cara, obrigado. Eu que agradeço. Boa sorte para você nesses dois jogos diante da equipe do Fluminense. Que você brilhe cada vez mais com a camisa do Mengão. A gente vai se despedindo por aqui, deixando aquele abraço para todo mundo que ficou ligado mais uma vez na audiência aqui na Fla TV. Nossa programação ao vivo hoje está demais, hein? Daqui a pouco tem o futebol das meninas. E daqui a pouco também, mais tarde, aqui na Fla TV tem o compilado do que foi o treinamento do dia e todas as atividades por aqui no Ninho do Urubu. Fla TV é mais Flamengo para você. Quinta é dia de Brasileirão Feminino Sub-20, ao vivo, na Fla TV. Flamengo e Botafogo da Paraíba. Às 14h, começa a nossa live com muita informação sobre as meninas da Gávea. Torça pelo Sub-20 feminino com a Fla TV, que é mais Flamengo pra você. Olha, o Zico teve um papel fundamental na evolução do futebol japonês e os japoneses reconhecem isso, tanto assim que ele é super homenageado e reverenciado toda vez que vai lá. No Brasil é Zico, no Japão é Dico-san. O gol mais bonito dele, que é o gol escorpião, é um dos mais bonitos, eu participei da jogada junto com ele. Pô, a bola veio cheia de curva e veio lenta. E eu passei da bola, não é que eu tava com tanta velocidade assim naquela época. Eu passei da bola, eu falei, só tem uma alternativa. Tentar puxar aqui, torcer pro goleiro tá fora do gol, como ele sempre dava. Saudações rubro-negras e até a próxima. #FlaShorts